cruzamento para o Bill, bola perigosa, Kozlinski! O milagre do goleiro do Avaí, uma defesaça do Kozlinski! A elasticidade, a explosão muscular, quem trabalhou perfeito nisso tudo foi o Kozlinski, evitou o gol. Olha o Ferrugem batendo de longe, Kozlinski! Foi buscar de novo o Kozlinski. Com plasticidade, com muita qualidade o Kozlinski, né? O homem do jogo. Adelan autorizado, partiu, pé direito, defendeu o Kozlinski. Pega o goleiro do Avaí. Partiu para a bola de pé direito, Kozlinski, que foi buscar de mão trocada, uma linda defesa. Vai ali pelo meio, arruma, bate! Outra defesa espetacular do goleiro do Avaí. Foi tudo bonito, né? O chute e a defesa, ó. A presença do alemão, tem rebote. João Pedro rola, o chute do Patrick no canto, Kozlinski! Foi lá o Kozlinski, defesa espetacular do goleiro do Avaí. É, no Avaí todo mundo marca. Olha o Wellington Paulista, cabeceou para trás, para dentro da área. Olha a sobra do Rossi! Espetacular, Kozlinski! Ele é cumprimentado pelo jogador. Mas a defesa dele foi fantástica. Elasticidade, o posicionamento e a busca para jogar para escanteio. Cruzamento do Kaique, na área, chegou, dividiu, Marisson pro gol, Kozlinski! Espetacular o goleiro do Avaí! Kozlinski fez uma senhora defesa. Evandro, na tabela, recebeu na frente, vem chute pro gol, Kozlinski! Escanteio batido, olha o desvio, espetacular o goleiro! Que defesaça do goleiro Kozlinski, brilhante! Lateral cobrado por Reinaldo, Wellington Paulista! Essa grande defesa do Kozlinski. Aí o torcedor atleticano se anima, vai para cima o Valdívia, recua o Betão, Valdívia pro Robinho, pro Valdívia! Espalma o goleiro! Olha o cochilo da zaga, vai lá Kozlinski. Sobrou no Breno, bola rolada, vem chute pro gol, a batida perigosa do Bruno Rodrigues, foi buscar o Kozlinski. Nenê faz o levantamento, o Paulão subiu, saiu do gol, Kozlinski. Cobrança do Valdívia, vem a bola fazendo curva, Kozlinski defendeu. Vê esse lance aí do Thiago Christian. Boa, enfiada de bola, olha o Juninho no cruzamento, toque de cabeça, Kozlinski. Defesaça do goleiro do Avaí. Que jogada, hein? Do outro lado, o René Marques, os dois treinadores. Toque de cabeça pro Safira. Defesa do Kozlinski. Deu voo e jogou para escanteio, você tá revendo aí, ó. Paulo. Aí a batida, tocou o Kozlinski ali com a pontinha do dedo. Botou a bola na área, ela tá sobrando, vamos ver quem toca, a bola sobrou, olha o chute, Jaime! Pegou o goleiro Kozlinski! Pode ser bom lance pro Figueirense com o Bill. João Pedro tá na área, Bill bate pro gol, Kozlinski! Ele vem por dentro, boa jogada, saiu a tabela. Grande lance do Flamengo, cruzamento era para o Damião. Para dominar para o time atleticano, tocou no Everaldo, ajeitou, colocou, espalmou ali o goleiro. Autorização, lá vai Assis, no pé esquerdo, bateu direto, Kozlinski manda para escanteio. Obrigou aí o goleiro, o Avaí a fazer mais uma boa defesa. O André pede lá dentro, ele rola na frente da área, vem de trás, Richelli, chute para o gol, Kozlinski. O Osvaldo observou a chegada do Richelli e a bela intervenção do Kozlinski. Defesaça do goleiro Kozlinski.
Neto vai para cima do zagueiro, limpou, pé direito, o goleiro, olha a sobra. A bola difícil do Prato. E a defesa do Kozlinski. Contra-ataque do Metropolitano. Na boa descida. Invadiu o cruzamento, saiu o Kozlinski. E o Kozlinski conseguiu mandar para a linha de fundo. Tirou dali o Kozlinski. Bola agora, a equipe da Chapecoense. Bolão do Rossi. O Wellington Paulista na cara do gol. Kozlinski. Brilhou o Kozlinski. Segunda grande defesa dele. Aí o Matheus Vital. Tem o Douglas. Encostou no Douglas. Pode bater pro gol. Bateu pro gol. Pra boa defesa. Sabiá. Boa abertura de bola na direita com o Breno. Ele bateu direto. Kozlinski cai para fazer a defesa. Chegou ao lado da área para fazer o cruzamento. Rasteiro. Carlson. Pegou Kozlinski.